turma volta, vai apresentar, autoriza Júnior na testa, o que é ser marcado, vale ponto de cada, vai montando o jet free. Aí a Nárquia da Vaquejada, Senhora e Rancha, Juazeiro do Piauí, 21, vai Júnior na testa, o Necará ganhou, ótimo desequilíbrio e cai. Valeu, boi. O Geraldo dele. Quatro boi em segunda.